dentro do ar, enquanto aqui dentro, em todos os super locais nossos, do Brasil, todos, adaptei para o nosso clima aqui. Vai ficar com o cliente. Olha, até que é maior. Tudo é maior aqui, é? Isso lá. Tá bom, bem? A senhora fica aí, viu? Ah, não, é mais um doido aí. Só lá em cima que foi dispensado, tirar o chip. Cadê aquele chip que é só lá que eu peguei? Tá teu, né, bicho? Claro. Tá teu, não? Tá teu, não? Não. Só